Esta é a nova geração para 2016 do Renault Megane e, apesar de perceber nitidamente a sua descendência, é totalmente diferente da geração anterior. Tem um design muito mais arrojado e parece-me a mim que os franceses conseguiram apurar ainda mais a receita. No design exterior, o Megane tem uns LED na frente em formato de C, que lhe dá-se uma personalidade muito vincada e que pode não agradar a toda a gente. Embaixo tem umas duplas entradas de ar para melhorar a aerodinâmica dentro das cavas das rodas. Atrás temos umas luzes LED que, na minha opinião, são um bocado exageradas, pois parecem quase uma sobrancelha única, pois só lhe falta assim um bocadinho para sumir no meio. Mas, de resto, o design funciona muito bem. No interior, o design continua em muito bom plano. Nesta versão GT, temos estes bancos que têm imenso suporte, quase que parecem umas mini baquês e são muito confortáveis. O tablier é sóbrio, tem este infotainment, apesar de não ser o maior, com 8 polegadas, também funciona bastante bem. E nesta versão contamos com navegação, câmara traseira e até assistência autónoma ao estacionamento. Uma coisa que eu acho graça são os comandos de cruise control e limitador de velocidade que continuam aqui no centro, ao pé do parque, que na geração anterior podia ser defeito, mas que uma vez que a Renault continua a pô-los aqui, eu acho que já começa a ser efetivo. Atrás é espaçoso, mesmo com estes bancos dianteiros assim mais volumosos, ainda assim deixa bastante espaço para os ocupantes e são muito confortáveis. A bagageira é funda e tem 384 litros, o que é bom para o segmento, se bem que depois quando rebatemos os bancos traseiros, uma vez que a abertura da mala também não está nivelada com o fundo da mala, ficamos ali com um fosso e não é de todo prático para carregar assim grandes volumes. O motor é um 1600 diesel com 130 cavalos e 320 Nm binário. Faz 0 a 100 em 10 segundos e tem uma velocidade máxima de 199 km por hora. O motor puxa muito bem, o binário está sempre presente em qualquer regime e nota-se, mesmo em autoestrada em sexta velocidade, que não é preciso fazer reduções para ele começar a andar, que é muito expedito nesse sentido. E dá até a ideia de ser um motor maior do que na realidade é. Onde se nota realmente os 130 cavalos, é em arranques ou em regimes mais elevados de potência, aí sim nota-se que tem 130 cavalos e é o suficiente. A nível de consumos, a Renault anuncia 4 litros ao 100, que eu acho que é capaz de os fazer. Eu nem assim com bastante falta de cuidado, em regimes bastante animados, e não aqui com uma média de 6.3 ou 6.4. Portanto, eu acho que com algum cuidado fará esses 4 litros e eventualmente quase 5, vá. O comportamento em estrada é muito bom, a suspensão está muito bem afinada, vê-se que os engenheiros da Renault trabalharam aqui muito bem a suspensão do Megane. É muito confortável, porém, quando começamos aqui a fazer algumas curvas, o feeling continua a ser também muito bom, não andorna excessivamente em curva, e a Renault, eu acho que conseguiu aqui um ótimo compromisso entre conforto e um chassi mais desportivo. A direção é leve, às vezes se calhar até um bocadinho leve demais, mas tem mesmo muito feeling, portanto percebe-se tipicamente onde é que estão as rodas, o que é que estão a fazer, e isso é muito bom. O volante é assim grosso, tem uma ótima pega e acompanhado com estes bancos quase mini baquês, o Megane curva muito bem e dá muito prazer andar assim numa estrada mais sinuosa. Portanto, em jeito de conclusão, eu acho que este será mais outro caso de sucesso da Renault. Iremos continuar a ver muitos Meganes na estrada, o que sendo assim não fará dele o carro mais exclusivo do mundo. Portanto, se vocês querem exclusividade, esqueçam o Megane. A nível de preço, este Megane com a versão diesel de 180 cavalos e o pack GT Line custa 30.300 euros, o que eu acho que é um preço bastante competitivo, tendo em conta o equipamento que traz, e eu acho que este chassi promete muito para quando chegar a versão Trophy. Estou muito curioso para ver. Portanto, espero que tenham gostado. Continuem-nos a seguir no Facebook, subscrevam o nosso canal do YouTube e agora, tomem-me lá uma terceira. Está bem? Então vá.